a ver, va a dejar que voy a votar a esa segunda final. Sí, no, venga. Olha que burrado, deixa tudo cagado. Que cheio. É mais um. Que cheio. Aqui é a torção da mesa. Como é que a bobina? O que é que já paga? Como é que a bobina? É o peso, mas é o peso. Cuidar por ele. Ela fresca. Ainda tinha o resto, ainda tinha o resto. Que é muito estranho lá. E bem, o café e um bagaço. Daquele champanhe, parece fazer champanhe. Eu conheço-me um bocado no fundo, eu trabalho no cigarro de casa, por razão. O que pedido? Vocês aqui não têm mais obra, não? Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá, pessoal, olha para isto, ó. O rapaz, não tinha força, bamba! Ah, então. Cai-me dentro! Olha o frente dentro! Quer esfregão? Um esfregão! Ah, eu também sei lavar, ó! Opa, vou um bocadinho de lado. Oh, para este lado, tanto lado. Foi buscar vinho.
Estava a pôr o pé de má, faz um barulho. Era melhor ir buscar antes de... Então te vale, opinião. Que é? Partiu-se boa lá? Está bem. Estás a trabalhar lá. Tony, queres a faca também? Está. Preta, não quero uns casquinhos de cebola lá assim? Não, não. Vai jogar a bola. Não filmes a mim que eu não quero ser filmado, ouviste? Faz uma luta, é só vai. É só vai. Eu como com a boca toda. Eu quero. Quem estava no jogo? Eles já sabem como é. Não queres pagar o fogo, eu assumo não. Vamos. Queima três bombas. Não é três bombas. Deito meio-dia, fogo que eu gostava de terminar. Aí. Eu tenho que fazer da maneira que nós tínhamos começado. Já para começar, foi por isso que eu... Não, mas pronto, volta a acabar. É melhor. Eu acho que era melhor. Eu vou botar. Eu caso de cheiro. Vai deixar fazer umas 10 batatas. É que tem uma faca de bacalhau. Está fogo, vamos lá, toma. É que eles vão comer as batatas e deixam o bacalhau. Vai tirar tudo, mano. Já vai. Não, vai começar a carne, pá. Vai começar. Até a barriga cheia, vai. 3 era meio. 3 era meio. 3 era metade, ele não mostrou. Foi, mas era o mesmo. Eu tinha só aqui. Mas se vai fazer algum outro. Se vai fazer algum outro. Se vai fazer algum outro. Mas também se não se fosse então pouco. Agora estamos a comer. Como é que se senta? A cebola está a ficar murcha, ou cá? Não, caramba, vira para isso. Se vai meter mais jornal, logo. Peixe. Ah, sou muito lindo, eu. Diga lá, ó, não há disto. Como que eu vou pegar com a boca, olha para aqui. Trabalho mal. Boa, cara. As batatas são boas, são para minhoca. Olha o prato. Não me entendo depois quando estiver a dar a fita. Aí, aquela que come com o lugar saído. Foi partido com cuidado. É um composto natural, mas muitas vezes natural, tinha dificuldades de todo o género, não é? A última visita que fiz foi do dia 10 ao dia 20, à antiga St. Kitts and Nevis, Montserrat, e foram essas as ilhas que visitei. Então, portanto, quatro ilhas que contamos também Barbuda, que faz parte do mesmo estado. Tem que ir fazer uma pergunta. Tem a festa dos escuteiros, não há? Na sede? Não, não.
Vai-se aproveitar um do rendimento dela, daqui a um bocadinho, a dar mais uma gadela ali. E senão as pessoas só passar para 10 minutos para dentro, são 3 meses e vão fazer. Eu tenho ali para baixo. Eu tenho ali para baixo. Vai ter pedra. Mas já deixa estar então aí. Parabéns. Ai, caralho! Não me digas que alguém vai chegar para o lume. Chega o lume, que é para nós nos formos a belijar para aí assim. Deixa-me estar um bacalhau e depois venho aqui. Já fugiu. Fugiu-se.
Carlos Guimarães. Atenção, Carlos Guimarães, pedimos aqui a sua presença. Tira um, tira um. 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 Tira um
Deixa eu filmar isso. Atenção, senhor Daniel Lima de Freitas do Outeiro. Atenção, senhor Daniel Lima de Freitas do Outeiro. Não se esqueça de trazer o prato para o Avelino Moreiro. Ele já está aqui assim e está um bocado aflito. Portanto, traga o prato e a caneca para o vinho. E o vaso, claro, também é preciso. Portanto, é... Vem uma hora, você vem uma hora. Oh, meu amor, mas pá. Está marcado para meia hora.
sal. Já estou sem vinagre aqui, hein? Pode voltar um bocadinho. Está aqui, esta. É que está de vago. É, essa tem que ser para vocês quatro. Tem que subir desta. Vai, traz para baixo. Vamos lá para falar com vocês. Pois é. Mas para quem não conhecer, respeitam também como ele. Não lhe diz que dá? Claro. O Zeca, coitado, o Zeca estava com a bobadeira, estava mal, seguramente. Não, estou com o outro. Estava dois. Mas num casamento, se é num restaurante assim fechado, de vez em quando, se fosse assim ao ar livre, a gente dizia o dobro de comer. Como é que é um lugar de carne? Não. Agora vem-me aqui e dou comer. Atrás das bebidas, sabe? Como tinha chave as casas, foi um lugar de chinês, tinha aqui uma chave, uma linha, só que um bocadinho só. Não há café. Há tudo, cominhos, não café. Eu já comi tudo. Mas o resto atravessa. Os quatro esperam de novo, tem que comer tudo. Vamos, vai lá. E depois então? E roubar a passagem. Não foi só o dar-me cá o lombo, era o normal. Mas acha que tinha justificação para fazer isso? Para dizer que tínhamos outro Jorge? Não se admite, mas não. Eu sou vida música. Não faltasse nada. E assim que estão a tentar fazer, é? Pôr vinho a contínuo, não muito cedo. Por do é que podias olhar assim? Mas eu reguei aquilo todo. Como estou primeiro, mas o rego, já com o rego, reguei, depois é que... O pintado já foi... Este apanha-me sempre, mas eu estou a ferrar na vida. É só para atrasar. Isso não tem som, por lá. Estamos a ver se é jogador. Era o que eu passei, meu pai. Era o que eu passei, meu pai.
Chamaram-lhe do Arábia!
estão aí fora, venham para dentro, faz favor. Já falei o que chamava brasileiro, mas eu passei ali a parada. É melhor vir. Ora, as crianças que ainda não tiveram nenhuma medida. Ora, aqui tu também. Ajudaram a pôr a mesa, por favor, se podiam tão bem ajudar a limpar a mesa. Já vai namorada.